Galera, antes de começar o vídeo eu quero agradecer os 7 inscritos, muito obrigado. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Salve, rapaziada! Bem, mano, antes do vídeo continuar, eu quero avisar vocês que saiu o vídeo no canal principal, mano. Clique no card aqui no canto, ó, nessa seta aqui. Vai lá ver o vídeo que tá top pra caralho, hein, cachorro? Já deixa o like, viu? Bem, rapaziada, vocês pediram tanto pra eu fazer mais um desafio de tente não rir, mano. Então eu vou fazer por vocês, demorou, cachorro? Dessa vez eu trouxe um convidado especial pra gravar comigo, ó. Oi, galera. Um vulto. Quem ri vai tomar um choquezinho de raquete elétrica no corpo. Demorou, cachorro? Aê, ui, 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 ui. Eles que falam que você pegou a 1/10. Vai tomar no seu c... Foi ontem, otário. Suspeito, otário. Suspeito. Os caras estão me tirando. A gente tá só te perguntando, tem algum envolvimento? Capeta. Esse que você tem 10 anos e a professora te pede ajuda com os livros. Geral começa a te achar foda. Caralho, maluco é brabo. Porra. Mas por ventura do destino você escorrega e cai. Oi, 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 Ai, tomar no cu. Ai, deu uma vibrada. Super Eric! Olha ali. Nossa. Quando a 10/10 acho que você broxou. Tá morto, tá morto. Tá morto, tá morto. Brigando com o pau do cara. Au! Au! Chega a subir o cheiro. Eis que a 10/10 pede pra descrever do seu amigo. Até que pariu. É a simpatia em pessoa, é a humildade em pessoa. Realmente ele tem um carisma imenso, mesmo com aquela cara de calango seco, com zóio destitelado, um zóio pra cada lado. Aí já é a terceira vez que você pega merenda e a moça da cantina diz que você já pegou. Que dia foi isso? E a mulher que tá aí? Que dia foi isso? Que dia foi isso? Tá sendo acusado que Que bateu dia nela? foi isso? Bateu nela? Que dia foi isso? Ô, se tivesse dado esse último close aí, velho. Que dia foi isso? Que dia foi isso? Mas um choquinho. Nossa, esse aqui doeu. Nossa, vai ser um tapa, viado. Não pegou, mas pegou não. Não pegou? Eis que sua mãe pergunta onde está o seu boletim. Não tô lembrado não. Não tá lembrado não. Não, nunca nem vi. E o teu nome? Nunca nem vi. O teu nome também não lembra? Nunca nem vi não. Mas tu não lembra ou não? Nunca nem vi. Quando a menos 1/10 da sua sala aparece do seu lado de surpresa. Pressione o botão esquerdo. O verdadeiro som do grave. Aí você acha que é mentira minha, né? Quando o grave faz bunda ela desce. Bom. Bunda ela desce. Quando o grave faz bunda ela desce. Bom. Fala uns bagulho tosco, né? Racha o bico, né, velho? Ai! Au! Au! Tocando pandeiro, né? Pega o dedo e aperta e acabou. Tá. Tá, porra! Isso aqui doeu, velho. Eis que sua mãe bate no seu irmão e você fica provocando.
Caralho, quando tu deu o cenário todo, filho, vai fazer que nem um vídeo anterior. Um tem que fazer o outro rir numa melhor de 3. Quem perder vai tomar o último choque, demorou? Nós tava viajando aí pelo mundão. Aí tinha uma meliante e tal, que tinha conhecimento das áreas. Nós perguntamos pra uma mulher onde é que vendia comida, que nós tava com fome. Pô. Ela falou, nossa, desse jeito, nossa. Aqui, ó, dobra na esquerda, assim, ó. Eu bati aquele cheirinho lá. Tu tá no caminho certo. Vocês estão indo pra lá, é? Tem batata frita, tem hambúrguer. Lembrando que nós só perguntou onde é que tinha comida. Tem batata frita, tem bolo de cenoura. Deixa eu ir com vocês. Aí nós voltou depois de comer e falou, nossa, nós achamos o mesmo lugar aí. Vocês achou mesmo? Não tem, eu não falei, tem bolo, tem batata frita. Aí, nem um pouquinho. Por favor. Foi mó trampo preparar isso aqui. Caralho, que trampo. Tem aquela técnica que os caras trocam o nome das palavras por cu, né? Dos filmes lá. Se eu fosse lançar um, pô, eu ia lançar assim, ó. É, meu cozinho turbinado. Pois é, né? Só isso mesmo. Bora bater 300 mil likes nesse vídeo, quebrada. Demorou, filho? Olha, vai lá no canal do Lusquinha, mano, que tá na bolinha aí do canto aí, ó. Se inscreve, assiste no último vídeo dele, deixa o like, filho. E lembrando, mano, me segue no meu Instagram, que é isso aqui, ó, @caracol, que, mano, eu tinha sido perdido o meu último, então eu preciso muito recuperar esses números de volta, mano. Por mim, vai lá, segue e é nóis. Lembrando que isso é o vídeo no canal principal, hein, cachorro? Então é isso aí, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Se vocês querem mais parte, deixa nos comentários aí. Tamo junto, é nóis e tchau! Don't